Então, seguindo aqui nosso programa, na aula passada a gente abordou a realização, né, e interpretação do eritrograma, e dessa forma a gente colocou ali numa forma bem clínica, falando um pouquinho de anemias, certo? E hoje a gente vai falar também na questão das anemias hemolíticas, prosseguindo aqui, né, a nossa sequência de ensino. Ok, pessoal? Dentro dessa proposta, a gente, na aula passada, viu justamente falando sobre algumas carências, né? Então, relembrando alguns conceitos da hematologia que a gente já viu também. Em relação a isso, nós observamos que a carência de hemoglobina, ela é sempre reportada como quadro anêmico. E trabalhando, né, essas anemias, a gente pode aproveitar muitas coisas quando nós olhamos para os índices hematimétricos, aonde o VCM é o volume celular médio, não é? O HCM é a hemoglobina corpuscular média, o CHCM é a concentração de hemoglobina corpuscular média ou celular média, e o RDW falando mais sobre a questão dos fatos de anisocitose, tá bom? O VCM aumentado é macrocitose, um VCM diminuído seria uma microcitose, desde que o meu RDW não esteja apresentando anisocitose, não é isso? E o CHCM reportando aqui o quadro clínico de hipocromia quando ele está baixo, não é? E normocromia quando ele está dentro dos valores de referência normal. Um HCM baixo é sempre considerado devido à baixa da hemoglobina, ok? Então, quando a hemoglobina baixa muito, automaticamente o meu HCM também vai abaixar muito, certinho? E aí nós abordamos a questão das anemias ferroprivas, carência de ferro, anemia megaloblástica, carência de ácido fólico e vitamina B12, e a questão da falta de absorção, anemia perniciosa, que é a mesma coisa da anemia megaloblástica. E paramos aqui, né, falando de anemia sideroblástica, é também um fator genético aí, onde a pessoa simplesmente ela não tem problema de carência de ferro, não é, no seu organismo, mas o organismo dela não consegue colocar o átomo de ferro na cadeia, né, do radical do grupo M. Quando nós observamos aqui o grupo M, que é justamente esse grupozinho que entra aqui dentro da cadeia de globina, seja ela alfa ou seja ela beta, esse grupo M ele vem aqui para estabilizar, não é, as quatro cadeias da molécula de hemoglobina, e para fazer isso ele precisa estar, não é, em harmonia com o átomo de ferro no seu interior. E esse átomo de ferro, para ele ser inserido aqui dentro desse grupo M, que nada mais é do que um radical porfirina, certo? Ele precisa ser ferro mais mais. Ou seja, ele, para inserir aqui nessa ligação, ele precisa ser um ferro divalente, certinho? O que acontece é que quando nós absorvemos o átomo de ferro, olha lá, lá no nosso intestino, né, esse átomo de ferro, ele precisa entrar aqui dentro do enterócito, então tem aqui um enterócito, não é? Com as suas microvilosidades intestinais, e ele precisa entrar aqui dentro desse enterócito já de forma divalente. Então, o primeiro fator é que ninguém absorve, não é, o ferro quando ele está na sua forma trivalente. É por isso que nós precisamos, não é, converter isso daqui. E a vitamina C faz esse papel aqui para a gente, viu, pessoal? Então, por isso que ela aumenta a capacidade de absorção, né, do ferro no organismo, como nós argumentamos na aula passada. E aí o ferro divalente, ela é transportado por essa proteína, não é, que tem o seu nome aí,
metal de valente transportador, tá bom? E aí ela passa para o citoplasma do enterócito, aonde ela pode se ligar aí à ferritina, que é já o depósito de ferro, né? E principalmente o fígado tem muita ferritina, certo? E ela também pode ser transportada na corrente sanguínea. Depois do enterócito aqui eu já tenho a questão da corrente sanguínea, né? Ocorre a absorção e o ferro de valente, ou o átomo de ferro ferroso, ele passa para a corrente sanguínea na forma de valente e, ao ser transportado pela transferrina, antes de se ligar à transferrina, ele é novamente, ele perde aqui mais um elétron, não é? E essa perca de um elétron faz com que ele seja trivalente e se associe à transferrina, que é a molécula que transporta esse átomo na corrente sanguínea, biodisponibilizando ele aí para medula óssea, não é? Para músculos, enfim, aonde precisar de ferro, ele vai ser biodisponibilizado na corrente sanguínea pela transferrina, que é a molécula que transporta ele. Pois bem, né, quando nós temos aí a captação desse ferro lá na medula óssea, ele vai ser ali utilizado na eritropoiese, como a gente viu lá na aula passada, formação aqui, né, da eritropoiese, e ali dentro lá dos eritroblastos, né, ele vai si ser sintetizado, né, junto com a molécula de hemoglobina, formando aí 250, 350 trilhões dessa molécula, milhões, perdão, dessa molécula dentro do meu eritrócito jovem, que eu chamo de reticulócito, tá bom? O eritrócito jovem eu chamo de reticulócito, certinho? E aí, pessoal, dentro desta análise fisiológica, quando o ferro entra dentro do eritroblasto, ele precisa, não é, passar ali por uma captação de elétron novamente, né? E essa captação de elétron ela acontece ali nas cristas mitocondriais. Então, o ferro, como você viu, ele chega na medula óssea e forma ferro trivalente, porque ele perdeu um elétron aqui quando ele sofreu a ação da enzima perdão, efa-estina, tá bom? E aí ele perde esse ferro, mas quando ele chega ali dentro da mitocôndria do meu eritroblasto, eu preciso novamente captar esse elétron que eu perdi, porque eu não consigo inserir o átomo de ferro aqui dentro do radical ou grupo M, que nada mais é do que um radical porfirina, se esse ferro não tiver da forma divalente. Automaticamente, o que que acontece? O ferro, né, ele é transportado aqui para dentro da mitocôndria. Dentro da mitocôndria, ele está na forma trivalente, e aí ele vai precisar, né, nessa situação aqui, ganhar, né, um elétron, e é exatamente o que ele vai fazer quando ele passa aqui pela citocromo, oxidase, certo? Os citocromos ali da mitocôndria, né? Ele não serve apenas na cadeia respiratória, mas também para captar esses elétrons aqui. E é justamente o que vai acontecer, né? O ferro, ele capta aqui esse elétron, fica ferro 2 mais, e aí ele vai automaticamente ser inserido nessa forma ferro ferroso ali dentro do meu anel porfirínico, né? Então, a partir do momento que ele é inserido aqui, aí sim, ele vai ser constituinte do grupo M, e por causa disso, aí eu consigo montar, né, uma cadeia completa de globina, seja ela alfa ou beta, e aí depois, associando isso aqui tudo, interagindo, eu tenho uma molécula de globina e eu preciso rechear esse eritrócito com 250 a 350 milhões
dessa molécula. Tem pessoas, né, como a gente finalizou a aula passada, que tem problemas em relação à genética, que ela não consegue, né, por esse problema genético, converter, né, o ferro férrico, né, ferro trivalente, em ferro ferroso, para que lá dentro, né, da colocação desse ferro dentro do anel porfirínico, ele seja incorporado, certo? E aí, dentro desse anel porfirínico aqui, pessoal, existe uma enzima que precisa não de ferro férrico trivalente e ferro ferroso, tá bom? Porque o nome dessa enzima, como você vê aqui, olha, é a ferroquelatase, né? E aí ela reconhece apenas o ferro ferroso e incorpore ele ao anel pirrólico, que é justamente o anel interno dentro do grupo porfirina, esse anel aqui, olha, tá bom? E aí o ferro, a ferroquelatase vem e adiciona o ferro ferroso aqui dentro. E aí as pessoas que têm deficiência, né, dessa enzima, ela pode não converter o ferro em ferro ferroso, ferro férrico em ferro ferroso, e aí essa pessoa vai ter problemas quanto ao metabolismo final do ferro, né, dentro da molécula de hemoglobina, ou seja, ela não tem deficiência de ferro, a alimentação dela está regular, a absorção dela também está regular, mas ela não consegue, pelo processo final, colocar esse ferro dentro da hemoglobina por fatores genéticos. Resultado, ela vai ter, né, essa anemia aqui, que eu chamo de sideroblástica, anemia ocasionada aí devido à incapacidade dos eritroblastos incorporarem o ferro ao grupo M. Agora você já sabe o porquê. Consequentemente, o ferro fica acumulado dentro das mitocôndrias, comprometendo a formação de hemoglobina, certo? E aí, esta anemia é caracterizada pela presença de sideroblastos, ou seja, são eritroblastos cheios de ferro, só você lembrar de usina siderúrgica que mexe com ferro, e blastos, que são os eritroblastos ali do momento, tá bom? Sideroblastos em anel, que são eritroblastos com acúmulo de ferro sobre a forma de grânulos disposto ao redor no núcleo presente na medula óssea. Então, ali se faz, né, um exame e aí a gente observa justamente essa situação dos sideroblastos, né, que são a presença ali de eritroblastos com acúmulo de ferro, né, borderline ao núcleo deste eritroblasto, certinho? Um aumento maior aí, e é justamente se está acumulando ferro, não é, nesta pessoa, lá nos eritroblastos, é porque esse eritroblasto não consegue converter o ferro férrico em ferro ferroso para ser assimilado pelo grupo M. E aí, a pessoa está com diagnóstico de anemia sideroblástica, e é justamente isso. Presença de siderócitos no exame é relacionado à anemia megaloblástica, certinho? Então, sempre gravem isso, porque este é o diagnóstico, né, da anemia sideroblástica. Então, quando eu estou ali numa prática clínica, né, você vai observar que essa pessoa aí, ela tem clinicamente ferro biodisponível, né, em quantidades suficientes para mantê-la saudável. O problema dela é justamente que ela não consegue incorporar esse ferro, né, de uma forma normal dentro do grupo M, fazendo aí com que o seu radical porfirina não seja preenchido e ela desenvolva isso, anemia sideroblástica com presença de siderócitos. E é justamente isso que o biomédico enxerga ali na microscopia, quando ele colhe o sangue do paciente, né, faz ali um esfregaço sanguíneo e cora com azul de cresil brilhante, nessa situação aqui, sinonimamente falando, foi chamado de azul da Prússia, tá bom?
É você pegar ali 50 microlitros de sangue, 50 microlitros do azul de cresil brilhante, fazer a coloração e você enxerga justamente esta deposição anelar ao núcleo de átomos de ferro. Ou seja, detectou-se então a inutilização do ferro pela deficiência genética, né, da citocromo convertase, e essa pessoa não consegue incorporar ferro. E quando a gente vai fazer um exame desse paciente, será que ele vai ter anemia ferropriva? Né? A primeira coisa que a gente enxerga numa anemia ferropriva é uma deficiência de ferro. E quando a gente analisa o depósito de ferro, né, dessa pessoa que não tem anemia ferropriva e sim deficiência da citocromo convertase, a gente olha para o depósito de ferro, que é a ferritina, e encontra um depósito de ferro extremamente elevado, ou seja, essa pessoa não está utilizando todo o ferro que tem, está sobrando ferro. E aí a gente observa, mas como está sobrando ferro se essa pessoa está com anemia, né? É justamente a inutilização do ferro. Então, um pouquinho mais aprofundado a análise, a gente chega nessa situação aqui de encontrar os siderócitos ali dentro da nossa análise clínica laboratorial. E aí a gente observa que essa pessoa é uma pessoa que está se nutrindo, né? Apesar do ferro ser um exame muito pontual, né? O ferro sérico naquele dia que ela colheu o exame, que aqui nesse exame foi no dia 27 de janeiro de 2016, essa pessoa estava com 200 microgramas, né, de ferro por decilitro cúbico de sangue, o que não quer dizer que no dia 28 ela possa estar com esse resultado de 200. Pode ser para menos, mas pode ser até para mais, depende da nutrição diária dela. Então, o ferro, ele não é o melhor parâmetro para se analisar ferro sérico, tá bom? Ele não é o melhor parâmetro para se analisar aqui a presença ou ausência de qualquer anemia ferropriva. Os médicos dosam ele em concomitância com a ferritina só para ver realmente como que está a absorção diária de ferro aqui, principalmente no dia que foi feito o exame. Porque o mais importante é, independente da quantidade de ferro que eu faço em ingesta diária, não é? É que os meus depósitos de ferro estejam abastecidos. E nesse caso aqui está, né? 400 nanogramas por ml. Não é? De ferritina, é muita ferritina, até mais do que o valor de referência. Ou seja, essa pessoa tem realmente um depósito de ferro considerável, né? Para você ver ou enxergar o potencial da ferritina, é que quando o ferro é absorvido ali no organismo, gente, ele é primeiro transportado pela transferrina. Se eu não preciso utilizá-lo naquele momento, obviamente o meu corpo não vai jogar ferro fora, né? E isso acontece principalmente pelas fezes, certinho? O organismo, ele vai colocar esse ferro em depósito, que é a ferritina. Cada molécula de ferritina, ela consegue armazenar ali de 2.500 a 5.000 átomos de ferro. Então, é um depósito bem considerável quando eu falo, de 400 nanogramas por ml de sangue em relação à ferritina. O índice de saturação da transferrina, você observa que a própria molécula que transporta o ferro, ela se encontra bastante saturada. Então, a saturação aqui de 100%, não é? Ou seja, não tem espaço para ligar ao ferro naquele momento. Toda transferrina, toda molécula de transferrina está saturada de ferro no momento dessa análise, e ainda assim tem ferro sobrando na circulação, tá bom? E muito ferro nos meus depósitos. Uma situação típica aí de anemia sideroblástica. Essa situação também aqui deste exame é uma situação típica também de anemia por doenças crônicas, não é? Porque o que que acontece ali numa doença crônica? Aí já muda um pouco o raciocínio fisiopatológico. Nesse caso aqui, eu estou sobrando ferro porque eu não consigo nem utilizá-lo no final.
tá bom? Devido à deficiência enzimática ali de conversão de ferro férrico em ferro ferroso. Mas a questão maior é quando eu falo aqui, né, de doença crônica, o principal vilão, né, são as enzimas inflamatórias, interferon gama, interferon alfa, interleucina 1, interleucina 6, interleucina 10, tá bom? Esse tipo de enzima ou citocina inflamatória que a gente vê lá no, na imunologia, não é? É, quando eu estou ali por um processo inflamatório, o que que acontece no meu organismo? As células de defesa, obviamente, estarão em ação, não é? Os monócitos fagocitando, os neutrófilos fagocitando, não é? E ali, dependendo da situação, eu posso ter a resposta imunológica, com produção de anticorpos em andamento, e para isso eu preciso de muita interleucina para que haja ali, né, um processo, de atração de células, ativação celular, né, orquestrando ali toda a minha resposta imunológica. E nessa situação, pessoal, quando essas, enzimas ou citocinas, né, inflamatórios estão presentes, o meu organismo automaticamente estará, nesse momento, favorecendo a resposta imunológica, priorizando a resposta imunológica para que o agente agressor ou agente antigênico seja eliminado naquele momento no meu organismo. Agora, existem situações que essa resposta inflamatória ela não excede, né, 7 a 14 dias. Então, por exemplo, uma infecção viral, uma infecção limitada ou autolimitada, ela tem início, meio e fim, excetuando-se, não é, algumas exceções, que aí transforma-se em cronicidade, como é o exemplo do HIV infectando o homem, né, como ele infecta justamente o linfócito TCD4, então essa pessoa vai ter uma síndrome de imunodeficiência e por causa disso ela vai ficar em constante quadro inflamatório, em constante quadro, né, de resposta imunológica e acaba ali por falência do sistema imunológico. E aí ela vai ter, assim, uma doença crônica. Então, ou a pessoa que tem uma síndrome crônica qualquer, né, por isso que chama anemia por doenças crônicas, né? Então, assim, aquelas doenças que elevam a resposta inflamatória a um período acima de 21 dias, é uma doença crônica. E aí a gente pode elencar alguns problemas aqui. A infecção do homem pelo Mycobacterium tuberculose, não é? A tuberculose, vocês sabem que é uma doença que só pelo sinal cardinal dela você consegue observar ali que ela está, não é, acima de 21 dias de tosse, emagrecimento, suor noturno, febre vespertina. Não é? Então você já vê por isso daí que a pessoa está num quadro, chega ao 21º dia num quadro muito debilitante, né, que tem que ser tratado, acompanhado, e isso vai por mais um período de tempo. Então, nesse momento, as interleucinas estão biodisponíveis no meu organismo. Então, as pessoas que sofrem de doenças crônicas como artrite reumatoide, o que que é artrite reumatoide? Artrite é a inflamação das articulações. Reumatoide é porque vem para um quadro crônico, não é? A pessoa constantemente está produzindo essas interleucinas pelo fato crônico da artrite, né? Que pode ter cunho genético, que pode ter cunho microbiológico, que pode ter um cunho ali secundário, uma fisiopatologia inicial, tá bom? Um exemplo bem típico é quando você tem infecção de garganta por Streptococcus pyogenes. O Streptococcus pyogenes é uma bactéria gram-positiva, né, em cadeia, né, que vai fazer ali, então, em cadeia, cocos em cadeia, não é? Então, eu tenho ali cocos gram-positivos em cadeia. E aí, quando eu coloco isso daqui, em agar sangue, ele provoca beta-hemólise, não é? Então é uma bactéria beta-hemolítica, certo? Bem típica. E bacitracina, né, que é um indicador ali nessa situação, ela vai ter também a sua bacitracina sensível,
certo? Então, detectou ali que é estreptopiógenes, essa pessoa tem que tratar em até 48 horas, no máximo 72, por quê? O estreptopiógenes produz isso aqui, ó. Estreptolisina, ó. A estreptolisina, ó, ela atrai seu sistema imunológico, que produz anticorpo chamado de anti-estreptolisina, ó, que a gente até dose isso aqui em laboratório, não é? O famoso teste de ASO. E aí a gente percebe que as pessoas que desenvolveram anticorpo anti-estreptolisina O, esse anticorpo futuramente pode atacar o rim, né? Levando a pessoa a uma síndrome nefrótica. Ou esse anticorpo também pode atacar as articulações, provocando uma febre reumática na pessoa. Isso tudo que eu citei aqui, tuberculose, artrite reumatoide, febre reumática, nefrites, né? Ou inflamação aí dos rins, pielonefrite, são todas doenças crônicas, assim como o HIV, que proporcionam uma constante estimulação do sistema imunológico, e essas interleucinas aqui, elas ficam, né, em permanência no organismo por mais de 21 dias. Então, assim, o normal do meu organismo é resolver os processos infecciosos o mais rápido possível, não estendendo acima de 21 dias, por quê? Essas enzimas aqui são importantes, essas citocinas são importantes? São. Né? Interferon alfa, fator de necrose tumoral alfa, interleucina 1, interleucina 6, interleucina 10, são todas, né, citocinas importantíssimas para a resolução do quadro inflamatório. Mas quando cronifica, acima de 21 dias, essas interleucinas em circulação, elas acabam atingindo o fígado, né? E o fígado, né? Pela presença destas citocinas, acaba produzindo essa outra proteína aqui que nós chamamos de hepcidina, tá bom? A hepcidina, por sua vez, quando ela se encontra em concentrações elevadas, elas acabam fazendo com que haja a queda da absorção de ferro pela inibição da ferroportina. A gente viu que a ferroportina é justamente uma enzima importante no processo aqui de absorção do ferro, não é? Olha lá. Opa! Então, a ferroportina, olha aqui, ela é o enterócito pode até absorver aqui, mas eu preciso da ferroportina para biodisponibilizar isso para a transferrina lá no sangue. E quando eu tenho, não é um problema, como nós estamos citando aqui, de aumento da hepcidina. O que que a hepcidina faz? Diminui a absorção de ferro pela inibição da ferroportina. Então, o aumento da hepcidina diminui a ferroportina. É um resultado que eu vou ter disso aqui é um processo onde eu tenho baixa absorção aqui. Né, do meu átomo de ferro já por esse caráter inibitório, né, da ferroportina. Eu tenho nessa situação aqui também um aumento da ferritina, que é uma enzima inflamatória, é uma proteína, perdão, inflamatória, e ela participa dos processos inflamatórios, participa, tá bom? Então, quando eu tenho ali o aumento da ferritina, nem sempre é um depósito de ferro, viu? Pode ser também processos inflamatórios crônicos presentes nessa pessoa. E não somente crônicos, qualquer inflamação, né? Eu também vou ter uma elevação da minha ferritina, tá bom? Aumento da dimetal de valente 1, que é aquela proteína que capta os enterócitos o ferro lá nos enterócitos. Na microvilosidade, aumento dos receptores de transferrina, certinho? O resultado disso aqui tudo é que eu bloqueio o átomo de ferro, a utilização do átomo de ferro no meu organismo, e culmina com que? A inibição da minha eritropoese, levando a pessoa a um quadro clínico de anemia, né, levando aí por doenças crônicas, tá bom, pessoal?
Então, basicamente seria isso, né? A epsidina, né, fazendo com que haja aí um bloqueio, né, não somente da absorção, né, do ferro lá nos enterócitos, ok? Mas ela também interfere na utilização desse ferro, né, e principalmente o ferro armazenado nos hepatócitos na própria forma de ferritina. O resultado disso, né, que eu vou interferir diretamente na minha eritropoese, né, devido à inutilização do ferro, né, e também porque a epsidina provoca supressão da eritropoese. Isso tudo estimulado por uma inflamação acima de 21 dias, ok? Uma outra situação comum de acontecer nessas doenças crônicas é justamente a insuficiência renal. Não é qualquer fator que leve uma insuficiência renal crônica, certo? Porque existem insuficiências renais transitórias, sim, que podem ser revertidas, com certeza. Mas aquela crônica, não é? Ela afeta tanto o rim, a pessoa não sai daquele estado mais. É a falência do rim, e como o rim é um órgão que produz esse hormônio chamado de eritropoetina, que é um hormônio essencial à minha eritropoese, né? Então, se eu não tenho eritropoetina, eu não consigo estimular a célula eritropoética a diferenciar em eritroblasto e depois em reticulócito e por fim em eritrócito. Não consigo. Tá bom? Eu preciso da eritropoetina. Como numa insuficiência renal crônica eu vou ter problemas na produção de eritropoetina, eu deduzo que todo insuficiente renal crônico ele apresenta baixa da eritropoetina. Se apresenta baixa da eritropoetina, automaticamente, né, eu vou ter uma inibição da minha eritropoese. Reparem que não apenas, né, inflamações crônicas devido a doenças que levam a esse estado fisiopatológico, mas também a insuficiência renal, né, crônica pode afetar a minha eritropoese, fazendo com que nessa situação, inibição da eritropoese, se tem hemácias todos os dias no meu organismo chegando ao seu centésimo vigésimo dia, porque a vida média da hemácia é de 120 dias, então elas estão morrendo diariamente devido ao cumprir o seu papel fisiológico. Se eu tenho alguma inibição da eritropoese, eu não consigo repor essas hemácias que estão, né, completando o seu ciclo de vida. Automaticamente, o meu número de hemácias no organismo vai diminuindo. É? E por causa disso, sem ter reposição, o meu número de hemácias totais diminuindo, diminui também a quantidade de hemoglobina, visto que dentro dos eritrócitos eu encontro o quê? Hemoglobina. À medida que os eritrócitos vão morrendo, eles vão sendo reciclados ali pelo baço, não é? Aonde eu tenho ali uma captação de ferro, biodisponibilização do ferro. Aí o ferro no meu organismo ele não se perde, ele se transforma, né? Então eu fico ali nessa situação. Mas, pela inutilização dele na baixa da eritropoese, eu não consigo produzir eritrócitos. Resultado, eu vou ter anemia, né, pela baixa eritropoese, provocada por doenças crônicas, seja ela inflamatória ou seja ela uma doença crônica renal. Certinho? E aí, este é o resumo da minha eritropoese, não é? Então, meu organismo sente ali uma baixa tensão de oxigênio, e por baixa tensão de oxigênio eu preciso captar mais oxigênio. E para fazer isso, a baixa tensão de oxigênio já estimula o processo eritropoético, estimulando diretamente o rim a produzir eritropoetina. Cai na circulação, atinge a medula óssea, e a eritropoetina na medula óssea faz com que as células, né,
pluripotentes do tecido mieloide se transformem em eritrócitos, que são lançados na circulação, aumentando então a taxa de hemoglobina circulante e, concomitantemente, a taxa de oxigênio captado, aumentando a sua concentração plasmática. Certo? Então, isso é uma regulação por feedback. Quando o oxigênio está ok, inibe a produção de eritropoetina. Quando o oxigênio está baixo, a pessoa está em hipoxemia, isso estimula a produção de eritropoetina no rim. Certinho? Anemias hemolíticas. Nas anemias hemolíticas, pessoal, o problema aqui é outro. A gente viu que as anemias megaloblásticas, não é? É carência de ácido fólico e vitamina B12, ou um, ou o outro, ou os dois. A anemia ferropriva é carência de ferro. E ainda tem aquela situação onde eu tenho ferro, mas não tenho eritrócito, não é? Que são as anemia por doenças crônicas. Ou aquela situação que eu tenho ferro, mas não consigo converter ele em hemoglobina no final, que é anemia sideroblástica. Tá bom? Então, esses quatro pontos você tem que guardar aí com você, né, entendendo esse processo. Já nas anemias hemolíticas, eu entro nesse quadro anêmico porque eu estou tendo um excesso de destruição das hemácias por quadro hemolítico. Então tem que entender assim, eu também, né, posso entrar em anemia não só por carência, às vezes não está faltando nada, mas pelo excesso de destruição do eritrócito eu posso entrar, né, nesse quadro que eu chamo de quadro hemolítico, que leva à destruição, certo? E quando eu vejo nessa questão das anemias hemolíticas, o que pode levar a essa hemólise? Defeito intrínseco, não é? Eu posso também ter uma lesão extrínseca e eu posso, dentro dos efeitos intrínsecos, observar uma deficiência da membrana do eritrócito, né? No caso que eu tenho a exemplificação dos esferócitos, que são eritrócitos, né, que se transformam em pequenas esferas, percebam que eles perdem até a biconcavidade comum do eritrócito, tá bom? Se transformando numa esfera bem pequenininha devido a uma deficiência de membrana. Isso é genético, tá bom? Isso faz com que o eritrócito perca a sua flexibilidade e quando ele passa na microcirculação em alta pressão arterial, ele acaba hemolizando. Reparem bem, a microcirculação, pessoal, ela tem em torno de 4 micrômetros de diâmetro, tá bom? Enquanto que um eritrócito normal, ele tem em torno de 7 a 8 micrômetros. Então, reparem que o próprio eritrócito normal, para atravessar um eritrócito normal de 7 a 8 micrômetros para atravessar a microcirculação, ele tem que se desdobrar para ficar em 4 micrômetros. Como que ele faz isso? Ele estica, né? E nesse caso, por isso que ele não é uma célula nucleada, ele perde o núcleo e tem essa biconcavidade. Então, ele consegue esticando, né, a sua massa volumétrica ali, ele consegue diminuir, né, o seu diâmetro, e por isso ele atravessa a microcirculação. Isso aumenta a sua superfície de contato, que facilita as trocas gasosas a nível de alvéolo pulmonar, a nível de celularidades, não é? Na hora que ele está ali depositando o oxigênio e recebendo o gás carbônico, produto final do metabolismo do queima de glicose, não é? Então, quando a gente observa essa situação, você vê que o trabalho de um eritrócito normal já não é um trabalho fácil, esse negócio da elasticidade. É por isso que quando ele vai chegando ali muito próximo de 120 dias, essa elasticidade da própria membrana do eritrócito, ela já está tão comprometida que quando ele passa no baço,
E o baço é um órgão microvascularizado que funciona em alta pressão. Aí o eritrócito não aguenta e hemoliza dentro do baço. Ele é capturado, né, e desmontado, né, a sua molécula de hemoglobina. O macrófago retira o átomo de ferro e biodisponibiliza ele para transferrina. E a molécula de globina que sobra ali junto com a porfirina é matéria-prima para converter em bilirrubina, tá bom? E aí, bilirrubina é matéria-prima de bile, que é um excelente digestor de gorduras, ou emulsificante de gorduras lá no duodeno, certinho? E aí, quando o eritrócito tem esse defeito de membrana, né, que eu chamo de esferocitose hereditária, ele automaticamente já tem uma membrana propícia à hemólise, tá bom? Em alta pressão. Então, um eritrócito que deveria durar aí, em média 120 dias, ele passa a durar na circulação 50, 60 dias, o que favorece o quadro hemolítico, tá bom? Então, essa pessoa automaticamente já vai ter uma eritropoiese compensativa muito maior que uma pessoa normal, né? A eritropoiese dela tem que ser muito mais responsiva do que numa pessoa normal, tá bom? Em média, como eu falei, na pessoa normal, se as hemácias hemolizam em 120 dias, e nessas pessoas que têm defeito de deficiência de membrana, as hemácias hemolizam de 60 a 80 dias, colocando em média 60, essa pessoa tem que duplicar sua eritropoiese para compensar, né, toda a hemólise que ela sofre. Mas o excesso de hemólise causa o quê, gente? Bilirrubinemia, hiperbilirrubinemia. Aumento da bilirrubina circulante, tá bom? Normalmente essas pessoas são ictéricas, são pessoas que têm um quadro ictérico elevado, tá bom? Você olha para ela, é uma pessoa que tende ao amarelado, né? O branco do olho dela normalmente já é ictérico devido a essas constantes hemólises, né, que ela tem que sofrer, durante esse processo hemolítico, certinho? Eu também posso sofrer, não apenas com deficiência hereditária de membrana, mas com processos de enzimopatias. Ou seja, dentro do meu eritrócito existem enzimas que regulamentam a questão de oxidação, redução, né, do transporte de oxigênio. Então, à medida que essa célula capta oxigênio, libera CO2, capta CO2, libera oxigênio, isso são reações, enzimáticas que ocorrem dentro dessa célula que precisam ser neutralizadas para não formar radicais livres oxidantes. Se essa célula não tem uma maquinaria de enzimas funcionais para neutralizar esses radicais livres, o que que vai acontecer? Essas hemácias vão sofrer processo de oxidação, aumento de radicais livres, e radical livre, você sabe, ele combina com as membranas, provocando que morte celular, hemólise, tá bom? Também nós temos problemas de hemoglobinopatias, quando eu tenho deficiência genética na produção da hemoglobina, não é? A mais famosa é a hemoglobina S, tá bom? S vem de sickle cell, aonde eu tenho ali hemácia em foice ou anemia falciforme. Mas também eu posso ter alfa ou beta talassemia, eu posso ter hemoglobina C, não é? Aonde eu tenho ali também por problema genético a hemoglobinopatia. O fato é que, independente da hemoglobinopatia, eu já vou ter ali uma predisposição hemolítica muito maior do que uma pessoa normal, certinho? E aqui nesse caso, a hemoglobina S, né, ela faz isso com a célula, ela transforma a hemácia em uma foice. Por quê? Quando a hemoglobina normal, né, que está circulando no nosso organismo, a hemoglobina normal nós conhecemos a hemoglobina A, aquela que tem duas cadeias alfa e duas cadeias beta de globina.
Então, o adulto normal ele tem 95% a 98% dessa hemoglobina A, tá bom? E aí, quando a pessoa tem um problema genético, que pode ser afetando um cromossomo só ou os dois cromossomos 16 dessa pessoa, essa pessoa vai desenvolver, não é, a hemoglobina S, tá bom? E aí, quando afeta só um cromossomo, ela é traço falciforme. Quando afeta os dois cromossomos, ou seja, herança genética de pai e mãe, ali ela vai ser falciforme completo, né? E aí, quando é traço falciforme, você observa essa situação aqui: hemácias normais coexistindo com hemácias falciforme. Quando é um falciforme completo, você vê um número muito maior de hemácias em foice. Nessa situação, a hemoglobina A, quando ela oxida com oxigênio, né, ela não perde a sua estrutura, porque o que dá essa morfologia, né, circunferencial à minha hemácia é justamente a molécula de hemoglobina, tá, gente? Então, a hemoglobina S, quando está com oxigênio, ela também se comporta como hemoglobina A, certo? Transporta o oxigênio, tudo. Mas quando ela liga ao CO2, a hemoglobina A não perde a sua estabilização. A hemoglobina S, quando se liga ao CO2, ela se polimeriza de uma forma que ela transforma a hemácia em uma foice, como vocês estão vendo aqui, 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 entre outras que você percebe aqui durante a análise desses fregaços. Então, essa hemácia em forma de foice são as hemácias que estão com a sua hemoglobina S polimerizada com o gás carbônico, tá bom? E aí, pelo fato de você, né, já ter analisado comigo que a microcirculação, pensa uma hemácia em forma de foice numa microcirculação, já dá problema de tromboembolismo, ou seja, ela entope realmente essa microcirculação, causando ali problemas deletérios naquela região, como baixa oxigenação, necroses, né, onde a pessoa sofre muita dor. E pelo choque mecânico e pressão, né, por essa hemácia, automaticamente ela se hemoliza com muito mais facilidade e aí entra no quadro das anemias hemolíticas. Nas lesões extrínsecas, eu tenho problemas imunológicos, onde eu tenho anticorpos atacando a minha hemácia, né, levando à destruição. E aí eu posso ter um alto anticorpo, quando eu produzo uma doença autoimunológica, né, eu posso ter um haloanticorpo, né, que é aquela situação da mãe produzindo o fator anti-RH, ela é uma RH negativo, entrou em contato com sangue RH positivo, o organismo dela nunca conheceu aquela proteína RH, né, produziu anticorpo anti-RH. Numa segunda situação, ela, no segundo evento transfusional, ela pode hemolizar todas aquelas hemácias, ou seja, um ataque imunológico, né, um halo anticorpo, e aí, atacando aquelas hemácias, vai ter hemólise, não é? Ou uma gestação com RH positivo, o IgG atravessa a membrana placentária e acaba atingindo ali o feto, levando ele a uma doença hemolítica do recém-nascido. E causas não imunológicas, onde eu tenho anemias hemolíticas de microangiopatia. Né? Se eu tenho ali um vaso sanguíneo de microcirculação de 4 micrômetros, como eu falei para você, essas pessoas que têm microangiopatia são pessoas que produzem vasos bem mais finos do que isso e por isso acabam levando a eventos hemolíticos muito maiores. Então, existem diversas causas, né, como vocês estão vendo aqui, de destruição, né, da minha hemácia, levando a um quadro clínico de anemia hemolítica. Fato é que, quando a gente estuda isso holisticamente aqui, como foi feito, você tem uma noção de tudo. E eu não quero que você se perca quando a gente começar a falar dos detalhes, não é? Você já tem aí a hematologia construída, e agora eu não quero que vocês se percam
pelo caminho quando a gente for falar aí justamente de forma isolada nesses critérios, tá bom? Então, defeito intrínseco dessa membrana aqui, pessoal, que aí pode levar a problemas de deficiência de membrana, enzimopatia, hemoglobinopatia. Primeiramente, eu tenho que olhar aqui nessa situação uma deficiência de membrana, né, do eritrócito. O que seria essa deficiência de membrana? Quando eu olho para a membrana do eritrócito, então está aqui a membrana lipoproteica do meu eritrócito, com suas proteínas, com suas aglutininas A, B, tá bom? AB ou não tem nenhum, tá bom? E dentro dessa hemácia tem também algumas proteínas que servem para contração, olha, actina, né, tropomiodilina, miodulina, perdão, adusina, tropomiosina, isso aqui é tudo enzima de contrabilidade. E aí faz com que essa hemácia, né, tenha sua morfologia alterada na microcirculação, volte ao normal, certinho? Então, isso tudo aqui é importante. Quando essa pessoa tem problemas, né, a nível dessas proteínas de constituição membranosas da minha hemácia, automaticamente essa pessoa vai ter defeitos genéticos ali envolvidos, certinho? E nessa situação eu vou ter automaticamente uma hemácia que se transforma em uma esfera, uma hemácia que se transforma em elipse, uma hemácia que se transforma em estomatócito, certo? A esferocitose hereditária, a hemácia transforma numa esfera, literalmente, não é? A eliptose hereditária, olha quantos eliptócitos presentes aqui nesse esfregaço sanguíneo, ok? E a minha estomatocitose hereditária, não é? A presença de estomatócitos também é quando eu tenho algum problema de obstrução hepática, não é? Mas aí eu vou encontrar em quantidades menores, certo? Quando eu tenho alguma coisa hereditária envolvida, olha só, a maioria das hemácias que eu observo aqui são estomatócitos. Não, peraí. Se a maioria é estomatócito, então tem algum problema hereditário envolvido. Se a maioria é esferócito, então tem problema hereditário envolvido. Se a maioria é eliptócito, né, eu tenho problema hereditário envolvido. O que não exclui a possibilidade de, transitoriamente, eu encontrar isso numa pessoa normal. Mas eu vou encontrar ali em baixa quantidade e eventualmente no hemograma, não é? Por exemplo, se a pessoa tem uma anemia carencial, é natural que ela também desenvolva eliptócitos, ovalócitos, dacriócitos, que são o quê? Problemas, não é? Que eu chamo de poiquilocitose, variação da forma do eritrócito, mas nesse caso causado por uma fisiopatologia anêmica, tá bom? E é alguns eritrócitos que se comportam dessa forma devido à fisiopatologia instalada, certo? Da mesma forma, se eu tenho uma obstrução hepática causada ali por um cálculo hepático ou uma hepatite que inflamou, inchou muito o fígado, eu posso também encontrar estomatócitos e não está correlacionado a uma coisa hereditária, mas pela fisiopatologia que esse paciente está passando naquele momento, certinho? Agora, esferócito não tem jeito, né, gente? Quando encontra isso aqui, se a pessoa tem esferócito é porque ela já produziu alguma coisa nesse nível, tá bom? A nível hereditário. Então, esferocitose hereditária, eliptocitose hereditária e estomatocitose hereditária são defeitos na membrana, nesse caso de ordem hereditária, que levam a pessoa a ter problemas com quadros hemolíticos. Então, a esferocitose, que é uma doença autossômica dominante, né, atingindo ali genes autossômicos, e de forma dominante ela acaba, né, sendo manifestando uma manifestação muito maior na cadeia hereditária ali da pessoa do que se fosse recessiva, não é? E uma pessoa que tem esse tipo de problema de defeito de membrana, quando submetida a um teste de fragilidade osmótica, acaba detectando uma fragilidade maior, tá bom?
E o tratamento dessa pessoa, né, automaticamente é tratar ali a carência de ácido fólico que ela vai ter, devido às constantes hemólises, constante eritropoiese, não só a carência de ácido fólico, mas eventualmente uma carência de vitamina B12, visto que o átomo de ferro é reabsorvido e reaproveitado, tá bom? E esplenomegalia, porque o baço fica capturando muito mais hemácias do que o normal, acaba aumentando o seu volume. Então, olha só, numa prova de fragilidade osmótica, isso a gente faz em laboratório, o que a gente faz? A gente pega o sangue da pessoa, né, colhe ali com EDTA, que é aquele tubo da tampa roxa, não é? Colhido ali com EDTA, o que que vai acontecer com essa pessoa? O sangue não vai coagular, porque o EDTA ele quela, ou seja, ele captura os íons de cálcio, impedindo dessa forma a coagulação. Então, quando eu faço isso, eu deixo o sangue como forma total, e aí eu pego o sangue dessa pessoa e misturo ele em concentração de NaCl diferenciada. É numa solução de 0,1, 0,2, aí num terceiro tubo 0,3, num quarto tubo 0,4, num quinto tubo 0,5, num sexto tubo 0,6, num sétimo tubo 0,7, num oitavo tubo 0,8% de NaCl. Tá bom? Então, dentro desses tubos, oito tubos, cada um com concentrações, né, crescentes de cloreto de sódio, certo? E aí eu submeto as hemácias dessa pessoa nos vários tubos, né? Peraí. Opa, foi lá na frente. Então, quando eu submeto a hemácia dessas pessoas em vários tubos, olha lá, uma pessoa que é normal, como que ela se comporta? Eu tenho que pensar o seguinte, que a água, ela provoca lise no meu eritrócito. Então, quando a pessoa está com pega o sangue e coloca diretamente na água, esse sangue vai hemolisar. É o que está acontecendo aqui, ó. Então, a água sem o equilíbrio osmótico do sal, né, ela hemolisa muito. Então, 100% dos eritrócitos começam a hemolisar quando a concentração já está em 0,2, 0,3, tá bom? E até quase 0,4, se você observar aqui no gráfico, né? Então, essas baixas soluções com baixa concentração de sal provocam automaticamente hemólise. Aonde aquelas concentrações que nós observamos ali do soro fisiológico. Qual que é a concentração do soro fisiológico? 0,85, 0,9. São concentrações que, né, que estão acima disso daqui, né? E você não observa hemólise nessa situação. É por isso que a gente não, quando quer hidratar um paciente, a gente não coloca água na veia, a gente coloca soro fisiológico. Porque se eu coloco água na veia, o que que vai acontecer com essa pessoa? Eu vou, né, destruir as hemácias dela, levando essa pessoa a um quadro de anemia, de hemólise severa e óbito, certo? É por isso que a gente põe solução fisiológica. E essa prova da fragilidade osmótica nada mais é do que submeter ao sangue, né, as hemácias dessa pessoa a esse teste de variação osmótica. Reparem que a taxa de variação osmótica aqui, uma pessoa que é normal, ela começa a hemolisar alguma coisa quando a taxa de sal na solução fisiológica começa a diminuir abaixo de 0,5. Então, aqui já começa, né, em torno de 20, um range aqui, 0,5 a um pouco menos de 0,5, já tem aqui 20% das minhas hemácias hemolisadas, certinho? E é uma variação de uma pessoa normal. Agora, uma pessoa que tem fragilidade osmótica devido a um quadro de deficiência de membrana hereditária, repare que ela começa a hemolisar seus 20% entre 5,5, né? Então, assim, um pouco antes disso, essa pessoa já começa o seu quadro hemolítico, certo?
Então, uma pessoa que tem fragilidade osmótica, ela não suporta muito variação da concentração de sal, né, presente ali na minha solução, por causa dessa fragilidade. A pessoa normal, ela consegue resistir um pouco mais, né, dessa baixa osmolaridade. Agora, uma pessoa que tem deficiência, não. Por isso que ela é uma pessoa mais frágil em relação às hemácias. E a gente já detecta ali que tem algum problema de membrana, né, ou algum problema enzimático dentro dessa pessoa, favorecendo essa situação. Então, dentro do laboratório, a gente vai construir ali, né, 8 tubos, certo? Desses 8 tubos que a gente coloca ali, cada tubo desse, a gente coloca uma concentração conhecida e crescente de NaCl, certo? E aí a gente observa a hemólise presente no tubo. Qual tubo que hemolizou? Ah, começou a hemolizar no tubo de 0,5, né? E ali teve uma hemólise de 20%, né, quando eu estava em 0,4, ou seja, a pessoa está normal. Agora começou a hemólise em 0,6 e 20% já estava em 0,5, aí eu já observo uma fragilidade capilar nessa pessoa, uma fragilidade osmótica nessa pessoa, tá bom? As deficiências enzimáticas, né, como eu falei, a hemácia também precisa de enzimas para controlar o seu metabolismo de oxirredução. Certinho? E aí eu posso ter deficiência de glicose 6-fosfato desidrogenase, que é uma enzima importante, né, no meu processo ali enzimático eritrocitário, ou posso também uma deficiência da piruvato quinase, certo? Qual que seria essa deficiência de glicose 6-fosfato desidrogenase? Quando eu observo essa enzima, glicose 6-fosfato desidrogenase, automaticamente eu descubro que ela está o quê? Na minha via glicolítica. A glicose entra dentro da célula, né, e ela é quebrada no final em piruvato antes de entrar onde? No ciclo de Krebs. Simples assim, tá bom? E parte desse processo acontece por essa enzima, glicose 6-fosfato. Tá bom? E aqui nessa glicose 6-fosfato, ela pega a molécula de glicose, não é, com gasto de energia, adiciona um átomo de fosfato à molécula de glicose que acabou de entrar dentro da célula. Então, a glicose está lá circulando, né, recebe ali a insulina ativa o transportador de glicose, a glicose entra dentro da célula, cai ali no citoplasma. Nesse momento, a molécula de glicose vai receber um ATP e, junto com essa enzima que eu chamo de glicose 6-fosfato, né, vai receber um átomo de fosfato, transformando em quê? Frutose 6-fosfato. Aí sim, a frutose 6-fosfato, ela é deteriorada, né, na presença dessa enzima p-enolpiruvato quinase, ela vai se transformar em piruvato, ou seja, vai quebrar em parte em duas moléculas de 3 átomos de carbono. Recapitulando essa parte enzimática da via glicolítica, essa enzima glicose 6-fosfato, ela é importante em quê, professor? Se você observar aqui a glicose 6-fosfato, né, quando a glicose, em se transformar em glicose 6-fosfato, ela recebe a ação dessa enzima aqui, ó, a glicofosfatidil, não é, inositol aqui, ó, glicose 6-fosfato desidrogenase, certo? Então, a glicose, para ser acrescida de glicose 6-fosfato e transformada em frutose 6-fosfato, ela precisa dessa enzima aqui, ó, glicose 6-fosfato desidrogenase, ou simplesmente G6PD, tá bom?
Só porque essa enzima aqui, quando ela funciona, acrescentando um átomo de fosfato na posição 6 do carbono da glicose, ela funciona e automaticamente ela gira esse outro ciclo aqui, olha. Para ela funcionar, automaticamente ela funciona esse outro ciclo que você está vendo aqui. A hemoglobina, ela chega oxidada, né, pela constante transporte ali de oxigênio e CO2. Hemoglobina, então, ela vai ficar oxidada nesse processo. E quem vai desoxidar essa hemoglobina, né, reparem que ela está oxidada. Então, para desoxidar essa hemoglobina novamente, eu vou precisar aqui de converter, né, esse NAD, tá bom? E quem faz essa reconstituição do NAD? A glicose 6-fosfato desidrogenase, a mesma enzima que adiciona um fosfato no carbono 6 da molécula de glicose, ela é responsável também por desoxidar a molécula de hemoglobina. Não diretamente, mas indiretamente pelo ciclo da glutationa redutase, que é um ciclo que depende desse outro ciclo aqui. Tá bom? Então, ela reduz a molécula de hemoglobina, fazendo com que o peróxido de hidrogênio, que é um maléfico à minha célula, também no final seja transformado em água. Então, tem dois mecanismos importantíssimos aqui, né? A redução da molécula de hemoglobina, fazendo com que ela desoxide-se. Então, tudo que reduz é porque ele desoxidou. Tá bom? Por isso, a enzima glutationa redutase, que é dependente do metabolismo da glicose 6-fosfato desidrogenase. Então, resumindo, popularmente falando, seria assim: enquanto o eritrócito quebra a molécula de glicose no seu citoplasma para produção de energia e manutenção da celularidade funcional, este eritrócito gasta glicose 6-fosfato desidrogenase, que é um enzima comum no processo da via glicolítica, certinho? É comum na via glicolítica, certo? Automaticamente, o que que vai acontecer? Esta pessoa, né, vai funcionar também, reduzindo glicose, vai reduzir também a oxidação das moléculas de hemoglobina presente no eritrócito. E a redução, né, de processos de oxigênio, o peróxido de hidrogênio, que é altamente tóxico, vai se transformar em água, que não tem toxicidade nenhuma para o organismo. E aí, justamente, a pessoa tem deficiência dessa enzima aqui, ó. Lascou. Então, a deficiência enzimática, né, do ciclo que eu chamo de ciclo das pentoses, né, da hexose, perdão, nesse caso aqui as glicoses são hexoses, né, por falta desta enzima, opa, glicose 6-fosfato desidrogenase, eu não consigo o quê? Desoxidar a minha hemoglobina, ela fica metahemoglobina. Se eu não desoxido a minha hemoglobina e ela ficar em metahemoglobina, o que que vai acontecer? No final, essa hemoglobina oxidase, essa hemoglobina oxidada, não é? Ela se transforma num corpúsculo que eu chamo de corpúsculo de Hentz. E aí ela vai depositando, olha, esses corpúsculos de Hentz, não confundam com corpúsculo de Hauge-Holley, tá bom? Corpúsculo de Hauge-Holley é restos de DNA ali dentro da minha hemácia. Corpos de Hentz são metahemoglobina oxidada, que não foi reduzida, ou seja, desoxidada
Por deficiência de glicose 6-fosfato desidrogenase, que é uma deficiência genética que essa pessoa tem. E aí, o acúmulo de corpos de Henle na membrana do eritrócito faz com que esse eritrócito entre em hemólise, destrói essa membrana. Porque se você reparou, não vai sobrar apenas. Se essa enzima glicose 6-fosfato desidrogenase não atuar, não vai sobrar apenas meta-hemoglobina no final. Vai sobrar o quê? Radical livre. E radical livre destrói também o eritrócito. Então, essa enzima glicose 6-fosfato desidrogenase, ela é importante redutor do estresse oxidativo da minha célula em se tratando de eritrócitos, tá bom? Porque as outras células, elas não têm que ficar transportando oxigênio e CO2. Automaticamente, elas não vão ter, não é, formação de meta-hemoglobina. Agora, o eritrócito, sim. E para transformar essa meta-hemoglobina oxidada em hemoglobina normal, eu preciso de reduzir nicotinamina adenina, que é o NAD. Tá bom? E aí, se eu não reduzo o NAD, é porque eu não estou funcionando a glicose 6-fosfato, que transforma glicose em frutose. Certo? Olha aí. Glicose em frutose mediante a glicose 6-fosfato desidrogenase. E aí eu produzo, né? Isso é a circulação aqui de NAD em NADH, que desoxida a minha hemoglobina e de cara diminui o estresse oxidativo da célula de peróxido para água, através dessa enzima glutationa redutase e glutationa peroxidase. Então, quando a pessoa tem deficiência disso aqui, já era. Vai aumentar o estresse oxidativo da célula. E aí essa pessoa vai produzir corpos de Henle. E aí como você descobre isso? Ou você dosa, né, essa enzima lá na bioquímica. Tem como dosar isso, professor? Tem. Lá na bioquímica do laboratório tem. Você dosa a quantidade de glicose 6-fosfato desidrogenase que essa pessoa tem. Ou você pode também, né, fazer um esfregaço sanguíneo, corar com azul de cresil brilhante e observar nesses eritrócitos a presença ou ausência de corpos de Henle, que são depósitos de hemoglobina, né, que se depositam ali no eritrócito, olha lá. Isso aqui são fragmentos ou hemoglobina oxidada. Isso aqui vai levar o eritrócito a o estresse oxidativo e hemólise. Reparem que já tem aqui eritrócitos hemolizados, tá bom? E essa pessoa que já sofre com estresse oxidativo, ela deve evitar algumas drogas relacionadas ao agravamento, né, dessa oxidação no organismo. Por quê? Naturalmente, quando eu faço a ingesta de algumas situações, seja drogas ou alguns alimentos que promovem um excesso de oxidação, formação de radicais livres no organismo, quando a pessoa tem a enzima, está tudo certo. Mas quando ela não tem, vai agravar o quadro oxidativo e aí agrava o quadro hemolítico. Então, a pessoa dessa, quando ela toma algum desses fármacos aqui, olha, acetanilida, né, sulfas, antibióticos, né, nesse caso aqui, nitrofurantoína, antibiótico, certo? Aí que entra também, quer ver? Alguns medicamentos conhecidos: clorfenicol, sulfametoxazol, muita sulfa aqui na presença, cloroquina, né? Aqui que eu queria chegar. Cloroquina ou hidroxicloroquina nessa situação aqui
Para quem está vivendo a pandemia e tem deficiência de glicose 6-fosfato, não deve fazer o uso desse medicamento, tá bom? Nessa situação, não. Mas o médico que prescreve, ele tem consciência daquilo que ele está prescrevendo. Então, se a pessoa tem deficiência dessa enzima, ele vai aumentar o estresse oxidativo, causando quadro hemolítico. Aí, aqui que entra alguns fatores, né? O COVID-19. Então, como são práticas aplicadas, a gente tem que correlacionar. A COVID-19 é a doença. O SARS-CoV-2 que causa a COVID-19, ele provoca estresse oxidativo, né, na pessoa. Então, se ele provoca estresse oxidativo na pessoa, por isso que a pessoa. Quando não tem sintomas correlacionados à síndrome respiratória aguda, que aí já é um agravamento de uma pneumonia aguda no pulmão, né, que pode levar a quadros piores como fibrose, essas coisas, a pessoa precisa de um respirador, etc. Não é essa situação que eu quero entrar. O vírus, ele dissemina e ele também provoca, né, situações de estresse oxidativo na pessoa. A pessoa fica cansada, a pessoa fica com fadiga muscular, justamente pelo estresse oxidativo provocado pelo próprio vírus, certo? E aí, quando nessa situação a pessoa já é deficiente de glicose 6-fosfatidil inositol, isso agrava muito, certo? E aí, nessa situação, se a pessoa ainda toma a cloroquina, aí já era, né? Vai piorar muito o quadro clínico dessa pessoa. Mas é nessas situações, tá bom? Então, era essa situação aqui que eu gostaria de argumentar com você, além de uso de antibióticos. Ainda bem que tratamento proposto para esse tipo de situação é a azitromicina, e até é bom que a gente fale isso aqui, porque eu já vi muita gente falando asneira, né, pela internet e afora. Ah, mas o que que tem a ver usar antibiótico com vírus? Realmente, o uso de antibióticos em quadros virais provoca o agravamento do quadro viral. Por isso que eu não posso ir tomar amoxicilina, né, para qualquer infecção de garganta, porque se for uma infecção viral e não bacteriana, eu vou é piorar aquela infecção de garganta. É uma infecção que ia sarar ali em 7 dias, fica 14 dias ali, porque você utilizou antibiótico de forma inadequada. Antibiótico é para tratar bactéria, mas a azitromicina, ela sim tem um potencial antiviral RNA, como o, além do quadro, né, que ela também trata as infecções bacterianas, principalmente. As infecções bacterianas relacionadas ao trato respiratório superior, porque tem aquela situação de farmacocinética, farmacodinâmica, biodisponibilidade do fármaco. E ele atua muito bem nas vias aéreas superiores e inferiores. Então, nessa situação, o uso da azitromicina é porque a maioria das pessoas, elas não inflamam o pulmão, ou seja, não evoluem para o quadro sintomatológico respiratório agudo do SARS-CoV-2, tá bom? SARS-CoV-2. Isso 80% das pessoas. Só fica ali com febre, dor de cabeça, né? Perca do paladar, perca do olfato, não é? E aí, para essas pessoas, quando utiliza a azitromicina, evita-se que se inflame o pulmão. Tá? É por isso que a gente usa a azitromicina, porque realmente tem um efeito comprobatório antiviral correlacionado nesse antibiótico. Não vá usar amoxicilina, porque você vai piorar o quadro. É azitromicina, tá bom? E na situação, professor, por que que usa a questão, não é, de ivermectina. Ivermectina, ela é um fármaco, né, que foi assim popularizado pela sua ação antiparasitária. Mas ele é um fármaco que atua em vírus também, porque ele tem um potencial anti
viral para vírus RNA vírus. Então, tem estudos que correlacionam ao uso, né, da ivermectina como um antiviral para vírus RNA. E o SARS-CoV-2 é um RNA vírus. Tá bom? Só porque tem que ser em altíssima concentração. Então, não é só tomar o comprimido, não. Por isso que eu falo. A automedicação ela não é recomendada. Então, tem que ter um acompanhamento médico e o médico tem que ter muito conhecimento de farmacologia para estar fazendo isso aí, né? De uma forma coerente e correta. Afinal de contas, tem, né, uma melhoria quando se usa hidroxicloroquina? Sim, mas tem casos que você já viu aqui que não é recomendado utilizar, principalmente pessoas que já têm deficiência de glicose 6, fosfatidil e inositol. Vai aumentar o estresse oxidativo dessa pessoa, vai aumentar a produção de corpos de Hens, vai aumentar o quadro hemolítico dessa pessoa, associado a uma inflamação por um vírus que já provoca eventos tromboembolíticos. Tá bom? O SARS-CoV-2 já causa isso, certinho? Então, agrava muito se a pessoa tomar isso. E aí, uma pessoa que já tem deficiência de glicose 6-fosfatidil inositol, ou glicose 6-fosfato desidrogenase, perdão, é uma pessoa que não pode consumir, não é, esse feijão em fava, porque isso aqui, né, ele acaba aumentando a oxidação do organismo. Essa pessoa não pode nem inalar o pólen, né, desse tipo de vagem leguminosa, tá bom? E aí vai desenvolver esse quadro clínico oxidativo chamado de favismo por causa disso. E aí, dessa mesma forma, essa pessoa tem deficiência de glicose 6-fosfato desidrogenase, ela também pode ter deficiência aqui da piruvato quinase, o que reduz muito, né, a situação energética dessa célula, acaba oxidando, né, também a minha célula em relação às metas-hemoglobinas. Então, defeito da piruvato quinase, defeito da via glicolítica, diminui a produção de ATP, porque ela está bem aqui no finalzinho, né? E essa diminuição acaba gerando aí deficiência de manutenção energética na célula, e você viu que eu preciso de ATP para girar o ciclo da glicose 6-fosfato desidrogenase. É tudo na presença de ATP. Tá bom? Aí eu tenho a hemoglobinúria peroxítica noturna, que é uma outra deficiência enzimática. A gente já viu isso ali no quinto período, sexto. Eu não sei qual período vocês viram hematologia, mas vocês já viram isso daqui. Hemoglobinúria paroxítica noturna é uma deficiência, não de glicose 6-fosfato desidrogenase, mas de uma outra enzima chamada glicosilfosfatidil inositol, que é a famosa GPI. Tá bom? Olha só, aqui eu tenho a membrana do eritrócito e esta enzima, glicofosfatidil inositol, ou glicosilfosfatidil inositol, ela é uma proteína âncora para que outras proteínas sejam o quê? Estruturadas na membrana do eritrócito. Então, quando falta glicofosfatidil inositol, o meu eritrócito ele não consegue colocar em cima, né, da estrutura do eritrócito, esses dois receptores aqui, que eu chamo de CD55 e CD59. Porque se você observar aqui a membrana do eritrócito, a glicofosfatidil inositol, ela é uma proteína âncora para qualquer receptor de membrana do eritrócito. Dentre esses receptores de membrana do eritrócito, esses dois aqui, CD55 e CD59, eles inibem, quando presentes no eritrócito, a ativação da cascata do complemento.
Tá bom? Então, a ausência dessa proteína no eritrócito expõe a membrana do eritrócito a um ataque do sistema complemento. O sistema complemento chega, ele não é para te atacar, tá bom? Ele foi feito, como o próprio nome diz, para complementar as suas defesas orgânicas contra a invasão microbiana, contra a invasão, né, de antígenos que podem ser ali atacados pelo sistema complemento. Tá? Além do ataque de fagocitose ou de anticorpos, eu também tenho um ataque do sistema complemento. Só porque o sistema complemento não vai atacar o seu eritrócito se o eritrócito tiver o receptor de membrana CD55 ou CD59 na membrana. Mas para que esses dois receptores estejam na membrana do eritrócito, ele precisa ser ancorado pela glicofosfatidil inositol. Quando a pessoa nasce com deficiência genética deste componente da membrana, o que que vai acontecer? Essa enzima não consegue converter aqui essa proteína e eu vou expor, como eu não tenho a presença de CD55 nem CD59, eu vou expor a membrana do eritrócito a um ataque do sistema complemento. Resultado, vai formar um poro na membrana do eritrócito e vai levar ele à hemólise. Porozinho na membrana do eritrócito, expondo o citoplasma do eritrócito, hemólise. Tá bom? Então, o CD55, ele inibe o complemento no nível de C3, mas se você observar a cascata do complemento, tudo depende de C3 e C5, tá bom? Então, CD55, se ele inibe o complemento a nível de C3, eu não tenho ataque da membrana. Já o CD59, ele interage diretamente com o complexo de ataque à membrana, tá bom? Impedindo a formação do poro lítico. Então, o CD55, ele atua antes disso aqui, ó. Eu preciso de C3 convertase para quebrar o quê? O C5B, e aí o C5B, né, forma o complexo C5B6-7 que fixa na membrana. Então, CD55 inibe C3. Se inibe C3, eu não vou ter nem C5B, não vou ter nem complexo de membrana. E o CD59, se formar esse complexo aqui, ele inibe que esse complexo fixe na membrana do eritrócito. Ou seja, se inibiu isso, eu não vou ter a porina. Eu preciso desse complexo para fixar C8. E por fim, nesse complexo aqui, eu fixo C9 e formo o poro. Certo? Então, eu preciso de CD55 e CD59 nesse indivíduo. E aí, a ausência de CD55 e CD59 culmina em lise celular mediada por complemento, e aí é um problema hemolítico, tá bom? Que culmina aí na morte dos eritrócitos. Então, ativação desse complemento, né, em eritrócitos normais, olha o que acontece. Eu tenho CD59. Né? O CD59, mediante ativação do sistema complemento, a membrana do eritrócito é protegida pelo CD59. Os eritrócitos continuam íntegros. Agora, a pessoa que tem deficiência de glicofosfatidil inositol, né? Os eritrócitos que não têm o CD59, mediante o ataque do complemento, eles são hemolizados, levando ao quadro de hemoglobinúria paroxítica noturna. Nesse caso aqui, a destruição dos eritrócitos acontecem dioturnamente, tá bom? Mas como se observava ali, devido à primeira urina da manhã ser a urina mais concentrada, por isso que a gente pede no laboratório análise da primeira urina da manhã, observava ela com mais concentração de hemoglobina, certo? Mas isso acontece dioturnamente, esse ataque, que é mais percebido pela manhã devido à concentração da urina. Mas, como o nome já vinha antigamente, continuou, certo? E o problema disso, né, que essa hemólise crônica vai levar aí problemas de trombose venosa, lesões orgânicas no rim, fígado, pulmão, anemias, não é?
Nesse caso, uma anemia hemolítica que leva aí a problemas de fraqueza, né? Perca da qualidade de vida, cansaço, mau desempenho físico, distonia da musculatura lisa, com dor abdominal, disfagia e disfunção erétil também no caso do homem. Certinho? E aí, nesse caso aqui, né, como está embolizando muito, vai aumentar bilirrubina. Uma outra enzima que eleva muito nessa situação diagnóstica é a desidrogenase lática. Por que, professora, a desidrogenase lática? Porque a desidrogenase lática, na presença de hemólise, ela reage aumentando, né, as suas determinações bioquímicas. A bilirrubina, por que que aumenta a bilirrubina? Porque toda hemólise é produto de quê, gente? Bilirrubina que vai ser convertida em bile. Simples assim. Por que que aumenta reticulócitos? Reticulócitos não são os eritrócitos jovens da eritropoese. Então, não somente na hemoglobinúria paroxística noturna, mas toda anemia hemolítica, tá bom? Como eu vou ter um excesso de hemólise, eu também vou ter um excesso de eritropoiese para compensar as hemácias que foram hemolizadas. Se eu tenho um excesso de eritropoiese, é natural que eu vou ter muito mais reticulócitos, que são hemácias jovens, do que uma pessoa comum, gente. Uma pessoa comum, ela tem eritrócitos de 0,5 a 2,5% das suas hemácias totais são hemácias jovens, que eu chamo de eritrócito, de reticulócito, perdão. Então, isso é uma pessoa comum, tá bom? Então, uma pessoa normal, todos os dias, ela perde ali em torno de 0,5 a 2,5% de hemácia, né? Chega ali aos 120 dias e vai ser reposto ali por eritropoiese diária. Agora, uma pessoa que sofre qualquer quadro hemolítico, seja ele enzimático, deficiência de membrana ou hemoglobinopatia, automaticamente ela vai requerer um aumento da sua eritropoiese para compensar as percas. O que vai acontecer com essa pessoa? Ela vai ter um aumento ali da sua contagem de reticulócito, vai acima de 2,5%. Fica ali 3, 5, 10, 15%, dependendo do grau hemolítico. E no hemograma, o que que eu vou encontrar no hemograma? Se a pessoa está tendo constante perca de hemácia, né? Pode encontrar anemia, baixa taxa de hemoglobina, né? Lá no eritrograma, certo? Posso encontrar eritropenia, que é a diminuição do número de eritrócitos. Isso não é via de regra, pode ser apenas transitório, até meu organismo fazer eritropoiese e recompor isso tudo, tá bom? O teste de Coombs direto. O que é Coombs direto? É quando eu avalio diretamente se a hemácia tem ou não tem presença de anticorpos que estão atacando essa hemácia. Automaticamente vai dar negativo. Problema que não é imunológico, problema que é enzimático. Tá bom? E aí sim, quando eu faço, né, uma citometria de fluxo para determinar se essa hemácia tem ou não tem presença de CD55 e CD59, eu descubro que essa hemácia não tem. E aí eu vou observar que ou ela tem diminuído, né? Porque é um quadro clínico que pode afetar parcialmente a pessoa, certo? E aí, nessa situação aqui, pela determinação dos receptores de membrana, CD55 e CD59, eu já tenho uma ideia. Se tiver diminuído, é porque a pessoa realmente tem um ataque da membrana pelo sistema complemento. Ok? E esse é o medicamento que a pessoa toma para bloquear a ação do sistema complemento. Ele inibe o sistema complemento, então ele não vai atacar as hemácias dessa pessoa mais. A pessoa vai perder o sistema complemento, né? E por causa disso vai ficar mais suscetível a infecções como, por exemplo, meningite bacteriana. Mas
Aí entra o custo-benefício. Para meningite existe vacina. Então, toma vacina, né, para não ficar suscetível à meningite bacteriana. Você vai ter uma depressão do seu sistema imunológico, mas vai ter os problemas da hemoglobinúria paroxística noturna resolvidos, né, para que você não tenha sofra. Porque é muito mais prejuízo você continuar com ela do que tratando com eculizumab. Certinho? E aí, faz a profilaxia, vacina a pessoa. E enquanto a vacina não está eficaz, trata a pessoa com penicilina. Vacina estando eficaz, libera a pessoa da penicilina e continua tomando ali eculizumab. Para evitar o problema, né, da infecção meningocócica e o problema, né, automaticamente da minha anemia hemolítica. Certinho? E aí, anemia hemolítica também por autoimunológica, né? Ou seja, você produz anticorpos que irão atacar a minha hemácia. Certo? Autoanticorpos contra a hemácia. E aí eu vou ter problema de anemias hemolíticas autoimune, que é uma outra, né, situação que pode ocorrer. Então, pessoal, quando eu trato de anemias hemolíticas, eu posso ter problemas de membrana, como você já viu, esferocitose hereditária, eliptose hereditária, ou ainda estomatocitose hereditária. Posso ter problemas de deficiência enzimática, e aí você vê a deficiência de glicose 6-fosfato desidrogenase, que leva a problema de estresse oxidativo na célula, devido à não desoxidação da molécula de hemoglobina, acumulando corpos de Hens. Por causa disso, essa hemácia vai hemolizar. Ou ainda a deficiência de glicofosfatidil inositol, aonde essa pessoa vai ter problemas com ataque do sistema complemento à membrana do eritrócito, levando à hemólise. Ou problemas imunológicos de ataque de anticorpos diretamente na hemácia, seja esses anticorpos autoimunológicos ou aloimunológico, ou seja, eu recebi isso numa transfusão ou qualquer outra situação, como a doença hemolítica do recém-nascido. E por fim, das anemias hemolíticas, eu tenho as hemoglobinopatias. Nas hemoglobinopatias, né, eu posso observar aqui a questão das deficiências de hemoglobina, gerando aí, então, problemas hemolíticos, certinho? Só pegar um copo d'água ali, porque a garganta tá seca. Alguma dúvida aí, pessoal, por enquanto? Já volto. Voltando aqui então, tudo certo até agora, pessoal? Antes da gente entrar na nossa hemoglobinopatia, beleza. Quando eu falo de hemoglobinopatias, a gente viu isso lá em hematologia e
A gente viu alfa-talassemia, beta-talassemia, que aí sim são problemas da hemoglobina na sua cadeia alfa ou beta, constituída geneticamente falando. A gente viu anemia falciforme, né? Que também é um problema de hemoglobina, constituição genética, cromossômica. Então, quando eu olho para a cadeia de globina, a gente vê que ela é cadeia alfa, duas cadeias alfa e duas cadeias beta. A cadeia beta, não é? Ela é constituída aí pelo cromossomo 11. E a cadeia alfa, né, é constituída pelo cromossomo 16. Quando eu tenho uma deficiência genética na cadeia beta, é uma deficiência genética no cromossomo 11. E se essa deficiência genética, né, ela for causada ali no gene que dá origem à posição 6 do, perdão, a sexta posição do cromossomo, perdão, do gene do cromossomo 11 que gera a cadeia beta de globina. Porque quando eu copio, né, o material genético do cromossomo 11 e transformo ele em RNA, eu só estou copiando um loco genético. E através desse loco genético, eu tenho toda a informação que eu necessito para traduzir lá no citoplasma da célula a proteína. Nesse caso aqui, a proteína que eu vou traduzir lá é a proteína, né, de cadeia beta da globina. Só porque quando eu estou alocando os aminoácidos aqui, aminoácido 1, aminoácido 2, aminoácido 3, 4, 5. Quando eu chego no sexto aminoácido, que era para ser ali um ácido glutâmico, pela informação genética pontual geracionada por uma mutação, essa pessoa, ao invés de colocar ácido glutâmico, coloca valina. E aí a hemoglobina, quando eu pego essa cadeia beta mutada, com valina no lugar de ácido glutâmico na sexta posição da cadeia de globina, eu pego uma cadeia de globina beta mutada, duas cadeias beta de globina mutada, associo com duas cadeias alfa normal, e ao invés de formar hemoglobina A, que é a hemoglobina comum, normal, que nós formamos com duas cadeias alfa e duas cadeias beta normal, como a cadeia beta agora vem mutada na posição, na sexta posição, por valina no lugar de ácido glutâmico, agora essa hemoglobina passa a chamar hemoglobina S. Certinho? Hemoglobina S. E como eu falei anteriormente, a hemoglobina S, quando associada ao oxigênio, não tem problema nenhum. Ela mantém a sua estrutura normal da hemoglobina e por isso a hemácia fica normal. Quando ela está associada com CO2, aí sim ela oxida, polimeriza em forma de foice, certinho? E aí, por isso que um dos exames que eu faço em laboratório é o exame de estresse oxidativo dessa hemácia com metabisulfito de sódio. Como que é isso? Naquele livrinho de práticas que eu coloquei lá, quando a gente teve hematologia, lá ele descreve todas essas técnicas, tá bom? Se você perdeu ele, eu vou
Se eu já não fiz isso, eu já vou colocar ele aqui no grupo novamente. O que que é essa técnica? Você coloca a hemácia junto com uma solução de meta bisulfito de sódio. E coloca isso daí, em lâmina e lamínula numa placa de Petri, tá bom? Umedecida, para não provocar ressecação das células. Mas quando está ali na placa de Petri, as hemácias vão consumindo oxigênio. Chega um momento que aquela atmosfera ali está cheia de CO2. E aí o que que vai acontecer? Essa hemácia vai ter que se associar apenas ao CO2. Quando isso acontece, as hemácias falcizam. E você olha isso no microscópio. Essa falcização da hemácia. E aí, por isso que chama teste de falcização da hemácia. Você está provocando in vitro um estresse oxidativo da hemácia com metabisulfito de sódio e uma atmosfera rica em CO2. Essa hemácia, ela vai se ligar ao CO2, provocando uma polimerização da hemoglobina e falcizando. Isso aí é para descobrir se a pessoa, tem ou não tem hemoglobina S de uma forma muito barata, certo? Mas que pode dar falso negativo. Então, assim, alguns médicos ainda pedem esse exame de falcização de hemácia. Como que ele é feito? Pega ali 2 gramas de metabisulfito de sódio, coloca ali, não é, junto com H2O, que é a água deionizada, você formou ali uma solução, né, isotônica com a hemácia, para a hemácia não explodir ali dentro. E aí coloca isso em uma placa de Petri, fecha, coloca uma gaze umedecida ali para a hemácia não ressecar e aguarda 24 horas. Nessa 24 horas, a atmosfera daquela placa de Petri vai sendo substituída ali por CO2. Aumenta a população do CO2, aumenta a probabilidade dessa hemácia se ligar com CO2. Se tiver ali hemácia com hemoglobina S, ela falciza. E aí você detecta a falcização da hemácia. E uma forma, não é, bem mais segura de fazer isso é a eletroforese de hemoglobina. Fazendo a eletroforese de hemoglobina, você já detecta a presença de hemoglobina S, não é? Seja ela em forma de traço ou não, ok? Tá, essas hemácias em forma de foice. Aí quando eu faço a eletroforese de hemoglobina, né? Nesse caso aqui utilizou uma metodologia de cromatografia líquida de alta performance, mas poderia ser eletroforese capilar ou eletroforese. E aí, num adulto normal, que a gente observa isso aqui, né? Hemoglobina A1, 98%, mas que pode ser entre 95% ou superior a 95%. A2, nesse caso aqui, foi 2%. A hemoglobina A2 no adulto normal varia de 1,5% a 3,7%. Hemoglobina fetal não é para ter mesmo, você só tem hemoglobina fetal quando você está, não é, numa situação fetal, porque hemoglobina fetal faz troca gasosa com a placenta. Ela não faz troca gasosa com o pulmão. Quem faz troca gasosa com o pulmão é hemoglobina A, tá bom? Por isso que quando você nasce com 10% de hemoglobina A e 90% de hemoglobina fetal. É por isso que o moleque vive dormindo, tem força para nada. Ele nasce anêmico. Tem sangue, tem hemoglobina. Mas hemoglobina não troca gás com pulmão. E aí, só 10%. Até que ele passe para o processo de transformação, converter toda a sua hemoglobina fetal em hemoglobina A, demora ali um tempinho. E é nesse processo que as hemácias vão, com hemoglobina F vão sendo hemolisadas, é que a criança fica com icterícia, né? Então, toda criança vai ter icterícia, relaxa, que você tem que controlar é o grau de icterícia que essa criança vai ter,
Porque icterícia elevada é sinal de bilirrubina elevada. Bilirrubina elevada acima de 13 miligramas, ela é neurotóxica. Então tem que colocar o moleque para ter banho de luz, porque a luz degrada a bilirrubina, tá bom? E aí, na vida adulta já está assim: superior a 95% de hemoglobina A, 1 a 2%, 3,7% de hemoglobina 2. E se tiver hemoglobina fetal, é inferior a 2%. Nesse caso aqui estava zero. Então, isso aqui é a eletroforese de uma hemoglobina normal, pessoa que tem hemoglobina A em sua maioria. Tá bom? Analisando a eletroforese de hemoglobina, olha, se sair aqui hemoglobina S, é porque essa pessoa tem anemia falciforme. Ninguém tem que ter hemoglobina S. Se sair hemoglobina C, é porque essa pessoa tem hemoglobinopatia C. É muito semelhante à falciforme. O que que muda? Na falciforme, né, eu tenho ali a troca de um ácido glutâmico por uma valina na sexta posição da cadeia beta. E na hemoglobina S, perdão, na hemoglobina C, eu tenho a substituição de um ácido glutâmico por uma lisina, também na sexta posição da hemoglobina beta. Tá bom? E aí o que vai resultar é: se for valina, hemoglobina S. Se for lisina, hemoglobinopatia C. Então ninguém tem que ter isso não, tá bom? Se tiver, você tem. Se aparecer hemoglobinopatia S, você tem anemia falciforme. Se aparecer hemoglobinopatia C, você tem hemoglobinopatia C. Tá bom? Quem tem talassemia vai aparecer aonde, professor? Bom, como a talassemia é um problema que vai afetar tanto a cadeia alfa quanto a cadeia beta, ou só uma, ou só outra, ou as duas, dependendo aí da talassemia, você vai ter uma alteração na concentração de hemoglobina A2, tá bom? E aí tem até aqui, ó. Na presença de hemoglobina S, pequenos fragmentos de cadeia dessa hemoglobina podem apresentar ao mesmo tempo retenção de hemoglobina A2. Isso pode ocasionar resultados falsamente elevados na hemoglobina A2. Então, quando eu tenho hemoglobina A2 sem hemoglobina S, tá bom? É talassemia. Ah, então essa pessoa que tem talassemia, pessoal, deu 2% de A2. Não, até 3,7% é normal. Seria talassemia se essa pessoa tivesse aqui, por exemplo, 6% de hemoglobina A2. Ou seja, está elevando a 2. Por que que está elevando a 2? Bom, ela não tem a S. Então, aí eu posso suspeitar de alfa ou de beta-talassemia. Agora, se ela tivesse uma elevação de A2 com presença de hemoglobina S, por exemplo, 50% de hemoglobina S com aumento de A2. Não, essa A2 está elevando por causa da hemoglobinopatia S. Certinho isso? Dúvidas? Olha um caso do anêmico falciforme aqui. Esse aqui é o traço falciforme, né? Ele tem parte da hemoglobina normal e parte da sua hemoglobina S. Como que isso ocorre? Você viu que a hemoglobina S, ela vem porque afeta o cromossomo 11. Só porque eu só tenho um par de cromossomo 11? Não, tem um par herdado do pai e um par herdado da mãe. Aí vamos supor que essa pessoa aqui, ela tem par de cromossomo 11 S e um alelo de cromossomo 11 do tipo A. Ou seja, ela vai produzir tanto hemoglobina A quanto hemoglobina S. É o traço falciforme. É a pessoa SA. Se ela fosse SS, aí você não ia observar isso aqui, ó. Presença de hemoglobina A nessa situação. Porque ela tem os dois cromossomos afetados. Os dois alelos dela estão afetados. Certinho? E aí, nesse caso, que é uma pessoa que tem hemoglobinopatia
S. Tem até presença de hemoglobina fetal, mas está dentro de padrões até normais, né, gente? Certinho? Olha aqui, numa pessoa, né, que tem um desvio SC. Repare que os dois alelos cromossomo, um cromossomo dela está produzindo hemoglobina S e o outro cromossomo 11 está produzindo hemoglobina C. E tem uma leve elevação de A2, como a gente viu na nota de rodapé, né, que isso pode acontecer. Essa elevação está associada a alfa e beta talassemia, se aqui tivesse 0 e 0. Mas como tem aqui 47% de hemoglobina S e 44% de hemoglobina C, essa é uma pessoa que tem a hemoglobinopatia do tipo SC, ou seja, ela tem dois problemas na hemoglobina. Só porque um cromossomo carrega o problema da hemoglobinopatia S e o outro carrega a hemoglobinopatia C. Isso também levou a hemoglobina A dessa pessoa, o que é normal, né? Isso pode ocasionar resultados falsamente elevados, porque a interferência, né, da hemoglobina patia SC na dosagem de A2. E nesse caso, né, é uma pessoa que vai ter aumento de bilirrubina, certo? Devido a constante quadro ictérico, principalmente da bilirrubina indireta, que é a hemoglobina que vem logo após, perdão, a bilirrubina que vem logo após ao quadro hemolítico. E aí essa bilirrubina indireta lá no fígado é convertida, conjugada com ácido glicurônico e transforma em bilirrubina direta. E depois em bile. Como não dá para fazer isso com muita hemoglobina, a pessoa fica ictérica, certo? Nesses quadros de doença hemolítica. Como é uma pessoa também que tem um constante quadro hemolítico, ela vai ter uma contagem de reticulócito alta. Como eu falei, num adulto, o normal é de 0,5 a 2%, né, das minhas hemácias totais serem reticulócitos. Mas 0,5 a 2% são valores ali, né, considerados normais. Se a pessoa está 8%, o que que isso significa? Bom, que ela tem muito reticulócito, professor. Se ela tem muito reticulócito, é porque ela tem uma eritropoese aumentada, certo? E isso é para compensar um número de hemácias que já está reduzido. O número de hemácias dessa pessoa, se fosse normal, estaria entre 4 a 6 milhões de hemácias. Isso é um número de hemácias normal. Está 3 milhões e 260 mil. Alguma coisa fez com que essa pessoa perdesse hemácias, seja um quadro hemolítico ou seja um quadro hemorrágico. Como a gente está estudando aqui quadro hemolítico, né? Essa situação veio de um quadro hemolítico. E aí você observa que para compensar essa perca de eritrócito por hemólise, o corpo dessa pessoa está em constante eritropoese, lançando sempre hemácias jovens acima até do valor normal. Por isso ela tem um aumento da situação da eritropoese no aumento do número de reticulócitos. Ela tem uma reticulocitose devido ao processo hemolítico que ela sofre. E é constante, ó. Ela foi lá nesse dia 27/12/2017, estava 8%. Antes disso aqui, ela em 5/7/2017 estava 6%. Em 6 de janeiro de 2017 estava 4%, sempre aumentado. Em novembro de 2016 estava 8%. E agora, no finalzinho também de dezembro de 2017, um ano depois, 8% de novo. Então, você percebe que quem tem quadro hemolítico sempre fica constante. Tem mais de um ano aqui que essa pessoa vem acompanhando a sua eritropoese pelos reticulócitos e observamos que sempre está aumentado. Tá bom?
Normalmente tem que estar acompanhando mesmo, para ver se não vai entrar numa carência, não é? Devido à constante eritropoese, pode ter carência ali de ácido fólico, vitamina B12, visto que o ferro é sempre reabsorvido ali nos processos do baço, tá bom? Então, hemoglobina S, hemoglobina falciforme, como a gente viu, que é a substituição, não é, de um ácido glutâmico por uma valina na posição 6 da molécula de globina. E a hemoglobina C, não é, é a substituição de um ácido glutâmico pela lisina na posição 6 da hemoglobina beta. E aí a característica da hemácia vira hemácia em alvo, assim, ó. Certo? Hemácia em alvo. Nesse caso, apresenta hemoglobina C. E essa é uma pessoa que tem hemoglobina C com beta-talassemia. E tem outras hemoglobinas. Hemoglobina D, de Los Angeles, né, que é a substituição do ácido glutâmico por uma glutamina. São hemoglobinas mais raras, só trazendo aqui para conhecimento, tá? Vocês precisam saber hemoglobina S, hemoglobina C e alfa e beta-talassemia nesse quadro de hemoglobinopatias. De Buschmann, que é a troca da glicina por arginina na posição 16. É, hemoglobina E, que é a mutação no gene beta da globina, onde a substituição de lisina por ácido glutâmico na posição 26. E aí tem uma hemoglobina aqui, Porto Alegre. Né? Hemoglobina Porto Alegre. Nesse caso, que é a hemoglobina que vem. Apresentando ali na cidade de Porto Alegre, que ela foi descoberta, né? E ela é causada aí, né, por cerca de 400 tipos diferentes sem consequência patológica. A pessoa não sente que tem nenhum quadro anêmico, né? É exemplo, hemoglobina patia do tipo Porto Alegre. E aí no a questão da alfa e beta talassemia, é quando eu produzo cadeia alfa ou beta em menor quantidade do que o normal, devido a uma deficiência cromossômica, né? Então tem problema genético, né, entre o cromossomo 11 e o cromossomo 16, que dá origem à cadeia beta ou à cadeia alfa. O normal é ambos os cromossomos produzirem a mesma quantidade de alfa e de beta para que eu faça a polimerização dessas cadeias na molécula de hemoglobina. E quando eu tenho a lesão cromossômica, né, por exemplo, no cromossomo 16 que produz cadeia alfa, você tem uma lesão cromossômica que ele começa a produzir metade do que ele produziria normalmente, né? Essa metade vai associar com a beta, é só porque vai sobrar a cadeia beta aqui. Aí a beta polimeriza com beta, fica quatro cadeia beta. Aí eu tenho a alfa-talassemia, problema na produção de cadeia alfa. E a beta-talassemia é quando afeta o cromossomo 11, né, e ele para de produzir normalmente a sua quantidade normal de hemoglobina, produz reduzido. E aí, o que tem de alfa e beta vai se ligar, e o que sobrar de alfa liga alfa com alfa, produzindo beta-talassemia. Certinho? Isso gera problemas de captação de oxigênio, de CO2, quadros hemolíticos, certo? As alfa-talassemias vêm de genéticas predominantes da Ásia e da África. Não é? E a beta-talassemia, cometendo aí cromossomo 11, vem mais de quem tem descendência mediterrânica, certo? E aí, como eu falei, existem vários graus, não é, desse comprometimento. Uma pessoa normal produz alfa e beta em volumes normais, mas eu posso ter o comprometimento do cromossomo 11 em metade do cromossomo, tá bom? Em 75% do cromossomo, ou esse cromossomo não funcionar. E dependendo do comprometimento, né, eu vou produzir, nesse caso aqui, 50% de hemoglobina normal e 50% de hemoglobina só alfa. Nesse caso aqui, 75,
25% de hemoglobina normal, né? E 75% de hemoglobina só alfa. Nesse caso aqui, só hemoglobina alfa, ligando com alfa, né? E aí eu vou, quanto mais for o maior comprometimento do cromossomo 11 em relação à produção de cadeia beta, mais sinais e sintomas a pessoa vai ser associado. Então, a diminuição da globina beta prejudica a sua associação com a hemoglobina alfa, levando a talassemia menor, quando tem comprometimento de 50%, talassemia maior, comprometimento de acima de 50%, e a beta zero, né, maior, aonde o cromossomo 11 não funciona para produzir cadeia beta. E quando mais eu avanço para cá, pior fica o quadro clínico do paciente. Da mesma forma, né, eu tenho aqui os problemas relacionados à cadeia alfa de globina, certinho? Da mesma forma, na cadeia alfa é isso aqui, ó, só porque afeta o cromossomo 16, certo? E aí, no cromossomo 16 afetado, né, eu vou ter aqui a lesão do gene da alfa, produzindo, né, um desequilíbrio entre o arranjo alfa e beta, levando aí também a quanto maior o comprometimento, menor a produção de cadeia alfa, e isso gerando aí hemoglobina de baixa qualidade. Ok, pessoal? A consequência da redução da síntese de cadeia alfa é que eu vou ter, né, uma alfa-talassemia, e quanto mais esse cromossomo for afetado, pior vai ficar a situação clínica do paciente em relação ao seu estado fisiológico, levando aí alterações, como tem muita hemólise relacionada tanto à alfa quanto à beta-talassemia. É comum você encontrar pessoas com esplenomegalia, né, nesse caso aqui. É um baço extremamente elevado, certo? Um fígado também extremamente elevado, devido ao quadro hemolítico, uma intensa icterícia. E quando a gente olha os achados laboratoriais, intensa presença de esquizócitos, que são hemácias rompidas, com alta taxa ali de hipocromia, anisocitose, tá bom? Presença de eritroblastos, certo? Uma anisocitose gritante entre as hemácias, ok? Presença de esquizócitos, que são fragmentos de hemácias devido ao quadro hemolítico intenso, ok? E presença aí de microcitose. Você repare que essa hemácia aqui está quase do tamanho da plaqueta aqui do lado, certinho? Então, intensa microcitose. É associada a um RDW elevadíssimo devido à anisocitose presente nas hemácias, um CHCM muito baixo devido à hipocromia intensa que as hemácias, né, apresentam no caso das talassemias, né? Então, hipocromia. Hipocromia. Icterícia. Ops. Icterícia. Esplenomegalia, como a gente viu aqui. Anisocitose presente. Né? Anisocitose, RDW vai estar aumentado. Certinho? Isso nós completamos aqui a nossa análise, né, laboratorial em relação a alfa, beta talassemia, doenças hemolíticas e achados. Semana que vem a gente volta, né, para falar uma atividade prática. Então, a gente já passou aqui
realização e interpretação do hemograma, avaliação e interpretação das anemias carenciais e hemolíticas, certo? Semana que vem a gente estará na prática, né, lá no laboratório. Só confirmando aqui. Então não vai ter aula aqui no ambiente virtual, a gente vai ter aula lá no nosso laboratório de prática, tá bom? Para isso levem jaleco, luva, gorro, máscara, certinho? Então olha só, já dá na semana que vem, é feriado, né? Exatamente. Então, semana que vem é feriado, dia 7 de setembro, né? E na próxima segunda-feira, dia 14 de setembro, é a nossa primeira prática lá no Laboratório de Microscopia 1. Então, ó, 14 de setembro, nossa primeira prática ali no Laboratório de Microscopia 1, certinho? E a gente se vê por lá. Ok? E aqui só complementando com alguns exercícios. Isso aqui vocês até conhecem, mas custa nada trabalhar eles novamente aqui. Sobre os índices hematiméticos, observe a afirmativa abaixo. O volume celular médio acima do valor normal ocorre na condição de microcitose? Não, quando eu tenho um VCM acima do normal, eu tenho uma macrocitose. Então, falso. Se HCM abaixo do valor normal ocorre na condição de hipocromia, é hipocromia sim, né? Então, verdadeiro. O RDW, que é a anisocitose, determina o grau de conteúdo de hemoglobina pelos eritrócitos? Não, aí seria o HCM, né? RDW determina a anisocitose. O CHCM não depende diretamente do número de hemácias, né? Ele depende diretamente do número de hemoglobina. Certo? Então, ele não depende realmente diretamente do número de hemácias. Então, verdadeiro. Então, 1 e 4 estão, oh, perdão, 2 e 4 estão verdadeiras, alternativa letra E. O termo poiquilocitose é apresentado para definir alterações morfológicas no seguinte tipo celular, né? Poiquilocitose são as alterações morfológicas do eritrócito, certo? Pacientes portadores dessa doença possuem mutação em um ou dois cromossomos específicos, 11 ou 16, tendo como resposta o fato da medula óssea parar de produzir ou produzir em quantidades insuficientes um dos tipos de cadeia de globina, podendo ser alfa ou beta, resultando em desproporcionalidade entre o número de cadeias alfa e beta produzidas, em que cada hemácia terá menos moléculas de hemoglobina em seu interior. O enunciado refere-se a quê, pessoal? A uma anemia, né, talassêmica ou talassemias, alfa e beta, certinho? Os glóbulos vermelhos são formados na medula óssea em um processo chamado de eritropoiese regulado pelo hormônio da eritropoetina, letra C, certinho? Sobre o exame de reticulócitos, é correto afirmar que ele é solicitado quando se quer determinar se a produção de glóbulos vermelhos pela medula óssea não está ocorrendo em excesso e para esclarecer o mecanismo de diferentes tipos de doença alérgica. Tem nada a ver com doença alérgica, né, gente? A contagem de reticulócito é usada para determinar se a medula óssea está respondendo de modo adequado às necessidades do corpo na produção de hemácias. E para esclarecer o mecanismo de diferentes tipos de anemia, seria essa a alternativa, não é? Então, se eu estou com uma reticulocitose alta, significa que eu estou em intensa eritropoiese. E dependendo da anemia que eu tenho ali, eu posso ter mais ou menos eritropoiese associada, não é? Então, serve também para esclarecer o mecanismo de diferentes tipos de anemia. Onde eu tenho aqui, né, alguma coisa regenerativa, eu tenho alta eritropoiese. Então, os reticulócitos estarão acima de 2%. Quando eu tenho alguma coisa arregenerativa, ou seja, uma insuficiência renal crônica com baixa produção de eritropoetina, não é? Ou doenças por questões que inibem ali a produção,
Aí eu tenho reticulócitos menores que 0,5%. Exemplo, a aplasia de medula, não é? Leishmaniose visceral. E nesse caso aqui, reticulose acima de 2%, eu tenho quadros hemolíticos e hemorrágicos, principalmente envolvido, onde a malária causa doenças hemorrágicos. A malária infecta as hemácias, né? Primeiramente infecta os hepatócitos, causando o ciclo eritrocitário, depois as hemácias, causando o ciclo eritrocitário, na verdade, não é? E ali, rompimento de hemácias, levando a quadros hemolíticos importantes, que se não tratado, leva o paciente a óbito. Então, assinale a alternativa correta em um indivíduo adulto, saudável, sem doenças hemolíticas ou hemoglobinopatias. A hemoglobina que se deve aparecer em maior quantidade em uma eletroforese é a. Então, nessa situação aqui, na hemoglobinopatia, não é? Aqui, assinale a alternativa em que um indivíduo adulto, saudável, sem doenças hemolíticas ou hemoglobinopatias. Então, ele não tem nenhum problema de hemoglobinopatia, nenhum problema hemolítico. Está saudável. Qual hemoglobina que ele tem que apresentar? Hemoglobina A1, não é? Em maior quantidade. Hemoglobina A2 estará elevada quando o paciente tem talassemia, se não tiver hemoglobina S nem hemoglobina C, tá bom? Se tiver hemoglobina S, ele tem hemoglobina falciforme. Se tiver hemoglobina C, ele tem hemoglobinopatia C, que pode, nesse caso, elevar a hemoglobina A2. Durante o exame de sangue, podemos medir uma proteína de fase aguda que melhor reflete a estoque de ferro. Estoque de ferro, né, cujo resultado abaixo do limite inferior apresenta alta especificidade para o diagnóstico de anemia ferropriva. Qual proteína que é essa, pessoal? Proteína da ferritina, não é? Que é o meu depósito de ferro. Transferrina serve para transportar ferro, tá bom? Então, o depósito é a ferritina. Certinho? E na sequência, semana que vem, feriado, na próxima semana, né, 7 de setembro, e depois dia 14 do 9, a gente volta lá para fazer os nossos testes laboratoriais lá no laboratório de práticas. Ok, pessoal? Vou ficando por aqui. Grande abraço a todos vocês. Baixando aqui, e até dia 14 de setembro, certinho? Bom trabalho.